Olá, amantes do mundo animal. Sou Edivaldo Ezo, um apaixonado por animais e criador do canal Bichos e Bichuchos. E hoje, trago-lhes neste vídeo 9 fatos sobre os ursos. Agora, antes de mostrá-los, como incentivo ao meu trabalho, toquem no sino e se inscrevam. Assim vocês serão notificados quando novos vídeos forem postados. Vamos então aos fatos. Fato 1. Os ursos são animais de comportamento não agressivos, se comparados aos tigres, aos leões e aos crocodilos. Mas não nos enganemos, pois quase sempre são bastante perigosos. Eles se irritam com facilidade, sobretudo se estão famintos ou sentindo-se ameaçados. Fato 2. Os ursos possuem mandíbulas e dentes muito fortes, o que os possibilitam cortar, mastigar e comer diversos tipos de alimentos, como carnes e ossos, raízes, ramos, folhas, frutos, duras castanhas e cascas de árvores, além de insetos, de peixes e mel. Fato 3. As garras dos ursos são formadas por 5 dedos com garras pontiagudas e longas. Essas garras são bastante úteis no seu dia a dia de animal predador, posto que tais patas podem pegar, agarrar e prender suas presas, bem como podem cavar o solo em busca de raízes e insetos, além de possibilitar a subida rápida e ágil em árvores. Fato 4. Apesar do porte físico e do jeito naturalmente desengonçados, os ursos são, na sua maioria, bons nadadores, bons trepadores em árvores, muito fortes e ágeis. Todas essas características tornam os ursos verdadeiros atletas formados e testados na mais perfeita academia existente, a natureza. Fato 5. Mesmo que não tenham parentesco com peixes, os ursos são magníficos nadadores. Ficam demasiado alegres dentro da água, seja pela sua paixão por comer peixes, seja por gostar de se refrescar. Fato 6. Os filhotes de ursos, ao nascerem, são indefesos e vulneráveis, e permanecem alguns dias de sua vida, nesse início de vida, com os olhos fechados e sem andar. Mas, graças ao nutritivo leite de suas mães ursas, com o passar do tempo, os filhotes crescem rápido e fortes. Fato 7. As mães ursas cuidam dos seus filhotes por um longo tempo. Na verdade, até que os jovens ursos tenham a capacidade de se cuidar e de manterem-se vivos na natureza, de forma independente, sem os cuidados e proteção da sua mãe. Fato 8. Os ursos podem andar de pé, assim como nós humanos o fazemos, graças à capacidade de colocarem as solas dos pés plenamente no chão. Por isso, quando buscam ter uma melhor visão do ambiente, ou querendo intimidar oponentes ou agressores, ou durante lutas, eles ficam de pé e mostram seu tamanho e robustez. Fato 9. Os ursos têm sentidos aguçados, sobretudo a audição e o olfato. Tais sentidos facilitam a percepção de presas, alimentos e predadores que estejam no seu ambiente. Bem, meus amigos e amigas, se querem saber mais sobre estes e outros animais, então se inscrevam agora mesmo neste canal e cliquem no sino.
Assim vocês serão notificados sempre que um novo vídeo for postado. Muito agradecido.